Aí você joga de bola de gude lá. Deixa eu ver essa bola de novo. Deixa eu ver a pulseira. Essa pulseira não vai cair, não? Não, não vou deixar cair. Tá certo. Posso fazer uma pergunta? Posso. É, sua mãe deixou você levar essa bola de gude? Não. Então você pediu a ela? Não. Como é que você vai levar sem pedir? E você deve levar essa bola ou não? Não. É melhor deixar, né? Tá certo. Entendi, entendi, entendi. Mas você quer levar essa bolinha? Ah? Quer levar? Não. Ah, pra não perder, né? Entendi. Pra não perder e pedir pra quê? Por que mais? Porque pra os meninos não engolirem. Tá bom? Muito bem. Você aprendeu direitinho, não foi o que o papai disse ontem? E também por outro motivo, né? É. Qual é o outro motivo que você não vai levar? É. Mamãe deixa? Papai deixa? Não. Ah. Então esse é o primeiro motivo pelo qual você não vai levar, né? E o outro motivo qual é? Para os coleguinhas. Para os coleguinhas. Não. Não. Colocar na boca. Colocar na boca. E engolir, né? Porque o que é que acontece se engolir uma bolinha dessa? Aí não. Exatamente. Digo, te trouxe uma Então, estamos entendidos, né?